Olá a todos, bem-vindos em mais uma edição do ADEC TV, aqui no Entre Elas. E esse programa, nós estamos dando continuidade, é a segunda parte do programa que nós fizemos sobre o simbolismo e ocultismo na moda, no mundo artístico. E nós estamos aqui, Helena e Priscila. Vamos dar continuidade, gente. Quem não assistiu o programa, o primeiro, tá lá no nosso canal do YouTube. Vai lá, né, para vocês entenderem tudo direitinho, tá lá no @ADEC TV. Quero falar para vocês, a gente tinha parado sobre uma campanha que teve há pouco tempo de uma marca mundialmente famosa, muito famosa. Ela lançou uma campanha muito polêmica, né? Essa marca é a Balenciaga. E ela lançou uma campanha usando crianças. Só que não foi uma campanha dentro daquilo que se é normal. Foi uma campanha até grotesca. Ela usou crianças, usou ursos vestidos de roupas sadomasoquistas, né? A criança está no quarto de uma criança. São imagens, olha, o quarto. Dá para se ver muito. Depois eu vou explicar dessas imagens que não aparecem crianças. Olha a desconstrução. Velas, em todo campo que você vê o quarto e as crianças, tem esses ursos vestidos sadomasoquistas, tem velas. Vela é uma coisa comum no quarto de criança? Não. E vela é usado muito em rituais. Nenhum vestido de sadomasoquista, né? Não. E essa campanha deu muita polêmica, que eu acho que também foi porque a marca queria. Né? Porque uma marca desse padrão já sabia que isso ia acontecer, né? Foi intencional e isso é uma referência à pornografia infantil e à pedofilia. Com certeza. Tem uma outra foto que a criança está em cima de um sofá, passou aí, com a perna aberta. E embaixo da perna tem um copo com um canudo, com um canudo apontando para cima que, né, dá a entender que é um órgão sexual masculino, né, apontando para a menina. Para então, o órgão sexual da menina. Para o órgão sexual da menina. Então você vê nos vários detalhes, cantinhos, né? Detalhezinhos, né? Tem imagens que tem fitas, né, de cenas de crime. Então, assim, foi uma coisa uma bem... cadeira, né, toda lacrada com aquelas fitas de crime. Aquelas fitas de cena de crime que aparecem em filme americano. Por exemplo, essa foto é da mesma campanha. Aí, parece tão inocente, né? Parece que não tem nada, né, não tem criança. Mas e essa foto? O que que tem de errado com essa foto? Aquele livro lá. Aquele livro que está em cima da mesa. Aquele autor, quando você puxa a imagem, você lê lá, quando você vai ver as obras daquele autor, são obras mais do que grotescas. Sim. São todas as obras, a maioria tem referências de criança. Você viu, Priscila? Eu vi. Uma criança, tipo, devorando a outra, com pedaços de outra criança, ou criança sendo levada para rituais satânicos. Está lá o livro. Será que foi coincidência aquele livro lá? Não, porque não tem um documento do lado também, né? Nessa foto aqui, aí esse documento foi um documento que eles fizeram lá nos Estados Unidos, tipo, criticando, deturpando toda a lei da pornografia infantil. Né? E esse documento é como se fosse a favor. Eles, né, deturparam nesse documento. Tá lá o documento. Ah, coincidência também? Não sei se você viu na época, mas o fotógrafo dessa marca, vocês viram? Ele é uma pessoa sadomasoquista e todas as referências dele na internet são... Ele é totalmente a favor da pedofilia. O fotógrafo dessa marca. Não fizeram nada sem saber. Não, inclusive ele já faz, você entra na rede social dele, você só vê fotos nesse sentido. Quem iniciou essa máquina mal balanceada? Ele já faleceu e eles compraram, né, uma rede, um grupo grande, comprou a marca. A marca na época estava quebrando, só ficaram com o nome. Reestruturaram a marca. Numa das fitas, eu não tenho essa imagem, tá? As fitas de crime, tá escrito Balenciaga com dois A's. Dois A's. Juntos. Ó, eles iam fazer esse erro? Em forma Baal. Baal, Deus. Quem era Baal? Baal?
É uma referência ao deus Baal, né? Que pagão. Tanto foi condenado na Bíblia. Não é? E pagão, o que que ele fazia? Ele sacrificava o que a Baal? Crianças. Crianças. Crianças, jogavam crianças vivas no fogo para Baal. Então, nada aqui... É coincidência, né? É coincidência. Mas aí vem a pergunta, né? Que às vezes as pessoas não entendem. Mas essa é uma marca internacional, uma marca cara, né? E que são... pessoas que têm condições de comprar qualquer coisa delas são pessoas de poder aquisitivo, nem é alto, é muito alto. O que, que isso tem a ver? Como que isso influencia a gente? As pequenas marcas se têm como referência a ela. As grandes marcas. Isso, então as roupas que nós compramos, elas vêm baseadas naquilo que as grandes marcas lançam para nós. Elas são influenciadoras mundiais. Mundiais. Por isso que existe a semana de moda. Sim. Mundiais. Olha aqui, um grotesco. Esse tênis deve ser vendido a uns 12 mil reais. 7 mil, sei, mais ou menos isso. Ridículo, né? Olha. Sério? Sério. Ah, tudo não, dessa marca. Não atenderia nem para doar para alguém. Não, nem para doação. Nem para doação daria. É só porque é da Balenciaga, se tornou bonito. Bonito. Não, bonito. É terrível. Mas isso mostra a influência, né? Que a gente sofre no nosso dia a dia. No nosso dia a dia e nos nossos filhos, né? Sim, é um bombardeio enorme na sociedade, gente. É enorme, só não vê quem está cego espiritualmente. E aquilo que eu falei no começo, vocês concordam? A campanha foi muito impactante. Chocou. Sim. Deu um rebuliço. A marca ganhou na autoridade. Foi a mais falada, foi a, né? Mais falada. Foi a mais falada. Chamou atenção. Chamou Consegui atenção. Seguir, né? Chamou atenção. Aí o diretor criativo foi pedir desculpa. Tiraram as fotos, Tiraram, né? Tiraram as fotos. Mas site. Ele já sabia que tudo isso ia acontecer. Com certeza. Mas é porque agora eles vão trazer uma coisa menos agressiva. Sim, aí todo mundo já notou, já viu. É. Aí já aceita a menos agressiva, porque já teve pior. É. Mas as grandes marcas, elas têm tentado... desfigurar até mesmo a vestimenta, né? Você vê os desfiles, as coisas que estão acontecendo, eles vêm trazendo grotesco. Vêm trazendo grotesco para achar que aquilo é normal. E aqui no Brasil você já vê artistas, né, vestidos dessa forma. Então a pessoa que está vendo, que está assistindo aquilo, acha aquilo e acha normal. Daqui um dia a gente vai ver na rua aí, vamos encontrar gente andando dessa forma. Verdade. E achar tudo normal. E achar normal. Porque na sociedade hoje já tudo depende de quem usa, né, Helena? Tudo. Vocês mesmos falaram, se foi a Priscila ou a Helena. Nós estamos na era em que influencers. Os influencers. Os influenciadores, né? É que ditam quem você deve ser, o que você deve fazer. E é muito triste, sabe por quê, Helena? Cara, eu fico pensando assim, a gente pega como referência pessoas que estão tão longe, né? Que a gente não conhece, que a gente não sabe nada da pessoa, né? Não sabe nada. Ela posta o que ela quer postar ali. E você acha lindo, a gente acha aquilo lindo, maravilhoso. Pega aquilo como referência, quer viver o que, o que o outro está vivendo, que você não sabe se é verdade, se é mentira. Não consegue viver aquilo. E acontece o que a gente está vendo hoje em dia. Suicídio, divórcio, depressão, destruição dos lares, ansiedade, insatisfação. Então você vê que, né? É tudo que o diabo quer. É tudo. Porque nós, como cristãos, temos que fugir e combater essas coisas ocultas? A Bíblia diz, né, fugir da aparência do mal. E para mim isso que é grotesco não é a aparência do bem. Não é. Está desfigurando o que Deus colocou como natural. E está tentando transformar no que a mídia diz que é legal, que é bacana, que é aceitável. Então a gente deve fugir porque não agrada o coração de Deus. Isso é... fato. Buscar sempre na palavra, né? Eu até abri aqui em Provérbios 13:20, fala, né? O que anda com sábio ficará sábio, mas o companheiro dos tolos sofrerá severamente. Então, assim, né? Tem tudo como... tem um preço. Tudo tem um preço. Tudo tem um preço a ser pago, Carol. Essas pessoas que se acham hoje livres, porque estão vivendo essa libertinagem, um dia vão entender que são prisioneiras de si mesmas. De si mesmas. E de um sistema também corrupto que o mundo oferece. Querem a libertinagem, mas não querem as consequências que essa libertinagem traz. Sim. Não querem assumir a responsabilidade, né? Não querem arcar. Gente, tudo que a gente plantar, a gente vai colher, não vai? Com certeza. Com certeza. Seja com bem ou seja mal. É. E a semeadura é sempre maior, a colheita é sempre maior do que o plantio.
Então, muito cuidado. Helena, Priscila, nós vamos encerrar aqui. Quero agradecer a todos, né? Espero que esse programa possa ajudar vocês. Nós falamos aqui, né, com todo respeito daquilo que nós cremos, né? E naquilo que acreditamos e seguimos. É, Helena, Pri, e eu queria que vocês encerrassem, né? Falassem, né? Onde está a nossa esperança? Por que que a gente não depende da sorte? Né? Desse misticismo. É, resumindo tudo que foi falado aqui nesse programa, que você e a Helena falou, né? A gente não anda por sorte, a gente anda por fé. A nossa fé vem por ouvir, por conhecer a verdade. Então, conheçam a verdade. Buscam saber o que Deus tem para vocês, o que Deus tem para nós, para cada um de nós. Ele tem um plano individual e nós, ele está aí, ele está à porta e bate. Cabe a nós permiti-lo entrar, né? E a verdade está aí, está na palavra de Deus. E quando a gente começa a entender e a caminhar com o Pai, com o Espírito Santo de Deus, a gente começa a viver pela fé. Então, eu quero encerrar dizendo que nós fomos comprados por alto preço, preço de sangue. Então, que nós não venhamos a fazer disso algo fútil, algo desnecessário. O preço que foi pago por nós é para que nós possamos ser livres em Jesus Cristo e não presos a um sistema mundial que vem nos dizendo quem nós somos e para onde nós devemos ir. Nós somos direcionados, guiados pelo Espírito Santo de Deus. Então lembre-se, Jesus Cristo pagou alto preço, seu corpo é templo do Espírito Santo, não faça dele algo grotesco. Nós vamos voltar e falar sobre simbolismo e ocultismo nas séries, nos filmes, nos desenhos. Que Deus abençoe. Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Esta luta me mata, o desespero me toma. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me mata, o desespero me tomar.
a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu profetizo. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio. E ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei. E ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei, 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 todavia eu me alegrarei. Nada pode calar a nossa adoração. Em todo tempo nós profetizamos que a alegria do Senhor virá novamente. Em todo tempo nós cantamos, profetizando que a alegria do Senhor virá ao amanhecer. Quem sabe você está passando por um anoitecer muito longo na sua vida. Eu quero profetizar hoje na sua vida, na sua casa, que o amanhecer de Deus, que a alegria do Senhor irá raiar aí na sua casa, no seu lar, na situação que você está enfrentando. Eu quero profetizar isso nessa tarde, nesse dia que você está assistindo esse programa. Receba da alegria do Senhor, receba da paz do Senhor aí na sua casa. Aleluia. Adorar é o que sei, adorar é o que sou. Nada pode calar um adorador. Não existem prisões que contenham a voz de quem te adora, ó Senhor. Adorar é o que sei, adorar é o que sou. Nada pode calar um adorador. E não existem prisões que contenham a voz de quem te adora, oh
declarar isso com seu coração? Se eu vencer, te adoro. Se eu perder, te adoro. Se eu subir, se eu descer, te adorar é o meu prazer. Minha força vem do Senhor e nada pode calar um adorador. Adorar é o que sei, adorar é o que sou, e nada pode calar um adorador. E não existem prisões que contenham a voz de quem te adora, Senhor. A ti, Senhor, aleluia. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti. Grandioso és tu, grandioso és tu. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Com muita alegria venho estar aqui para te trazer uma palavra da parte de Deus para o seu coração. Deus tem preparado a sua igreja, Deus tem capacitado a sua igreja, tem despertado a sua igreja através da sua palavra. Aprove a Deus que a nossa salvação viesse justamente através da pregação oral da palavra de Deus. Então eu quero trazer ao seu coração neste momento uma palavra reflexiva, uma palavra bem breve, mas uma palavra que eu tenho certeza que foi dada por Deus e que vai estar falando ao seu coração. E como base do que vou estar falando, eu quero ler aqui na carta de Paulo aos Filipenses, capítulo 3, versículo 7, versículo 8, que diz assim: mas o que para mim era lucro, isto considerei perda por causa de Cristo. Sim, deveras considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas, e as considero como refúgio para ganhar a Cristo. Eu gostaria de, neste momento, refletir com você um pouco acerca da sublimidade de Cristo. O lugar que Cristo deve ocupar em nosso coração. Nesta carta de Filipenses, Paulo, ele vai mostrar a grandiosidade da pessoa de Jesus. Vai mostrar acerca de quem é o Senhor Jesus. E vai mostrar-nos também e nos orientar a maneira que nós devemos nos relacionar com o Senhor Jesus. E Deus tem falado muito forte no meu coração nesses últimos dias, é que nós precisamos de entrar em um nível de relacionamento com Deus tão intenso e que Ele nos atraia tanto que todo o nosso desejo, nossa fome, nosso anseio esteja voltado exclusivamente para Cristo. E é o que eu quero que você reflita neste momento.
Paulo vai dizer-nos que conhecer a Cristo é muito melhor e ele rejeita qualquer outra coisa que possa servir como um impedimento, uma barreira, em que ele vá conhecer mais e mais a pessoa do Senhor Jesus. E é interessante que Deus não quer simplesmente que nós o busquemos como a gente possa imaginar. Deus quer que eu busque. Deus não quer simplesmente que você, que eu, que nós o busquemos. Deus muito mais, ele quer que nós desejemos buscá-lo, que tenhamos um desejo profundo em buscar e em conhecer o Senhor, em estar, melhorando, aperfeiçoando, estreitando um pouco mais o nosso relacionamento com o Senhor. Esta é a vontade de Deus. Ele quer que de forma livre e espontânea nós nos coloquemos mais e mais na presença do Senhor, que nós mais e mais o busquemos, porque esta é a razão da nossa existência, buscar o Senhor. Jeremias vai dizer assim: e buscar-me-eis e me achareis quando me buscares com todo o vosso coração. Eu fico observando que há muita gente, há muitas pessoas que têm vindo à igreja, têm estado nos nossos cultos, nas nossas reuniões de adoração, têm louvado ao Senhor, têm ouvido mensagens, mas ainda assim são pessoas que não têm conseguido encontrar Deus. Vem, passa um período, passa um tempo nas nossas igrejas, nossos templos, reunindo-se conosco e vão embora ainda frustrados, ainda vazios, ainda sem terem conseguido encontrar Deus. E muitas vezes a pergunta é: por quê? Por que que tais pessoas estão buscando e procurando ao Senhor e não conseguem encontrar? Jeremias vai nos responder essa pergunta. Ele diz assim: que buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes com todo o vosso coração. Observe que não é apenas uma busca ao Senhor. Esta busca precisa proceder de todo o nosso coração. Precisa ser uma busca tão intensa que o seu coração, meu coração, esteja totalmente envolvido nesse desejo, nesse propósito de buscar o Senhor. Menos do que isto, nós nunca vamos conseguir encontrar o Senhor. Apesar de que a Bíblia nos diz que o Senhor não está longe de nós, ele não está distante, ele está perto. E a verdade é que o Senhor quer ser encontrado por nós. Ele quer que nós o encontremos, que ele quer e deseja até que você, que eu, nós possamos procurá-lo e encontrá-lo. Mas só que aí vem uma exigência, vem uma condição. Você e eu, nós precisamos buscar o Senhor de todo o nosso coração. Deus não aceita menos do que isso. Um empenho completo, um empenho total, um empenho que envolva todo o nosso coração. Nós sabemos que na cultura judaica, o coração é a sede do ser, né? É a sede do homem, do pensamento, da vontade, dos desejos, das emoções. O coração, ele é o complemento do homem em si. Quando diz aqui o texto de Jeremias, buscar de todo o coração, está nos trazendo aqui uma palavra de reflexão assim, que nós devemos com todo o nosso ser estar buscando ao Senhor. Quando alguém perguntou a Jesus, né, qual que é o maior dos mandamentos, qual que é o mandamento mais importante, ele respondeu assim: amará, pois, ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e de todas as suas forças. Você percebe que Deus não espera menos do que isso de nós. Ele não aceita menos do que isso. Um empenho completo de todo o nosso ser, toda a nossa alma, todo o nosso coração, toda a nossa força, todo o nosso entendimento. É esta busca, é esta maneira correta de nós buscarmos ao Senhor e conseguirmos encontrá-lo. Aí está o segredo, a resposta do porquê muitas pessoas têm procurado o Senhor, mas não têm conseguido encontrá-lo. Passa-se um tempo, meses, alguns
anos numa busca desenfreada, indo de um lado para o outro, querendo encontrar o Senhor, mas não estão fazendo de maneira que a palavra de Deus, que o Senhor Deus exige de nós, uma busca de todo o coração. E aqui está o segredo, aqui está a maneira correta de buscar, e não somente buscar, mas também de encontrar o Senhor, buscá-lo de todo o coração. Jamais alguém buscou o Senhor de todo o coração e não o tem encontrado. Jamais alguém se dedicou com todo o seu ser, toda a sua alma, a buscar o Senhor que não o tem encontrado. Qualquer um de nós, por piores que sejamos, por mais degenerado que possa estar, se dedicar o coração em buscar a presença do Senhor, irá encontrá-lo, porque não está distante, ele está próximo, e a verdade é esta: ele quer ser encontrado por nós. Então fica aí esta palavra reflexiva, essa palavra para você refletir. Se você está buscando o Senhor e não tem conseguido encontrá-lo, o tempo tem passado e você continua nesse anseio, nesse vazio de não ter encontrado o Senhor, aplique todo o seu coração e você o encontrará com toda certeza. A sua vida vai ser impactada, a sua vida vai ser abençoada, a sua vida vai ser mudada, porque jamais alguém encontra o Senhor e não experimenta uma mudança radical. Jamais alguém encontra o Senhor e não é completamente abençoado pela sua presença em nossas vidas. Eu quero orar com você nesta hora, orar e te apresentar ao Senhor. Senhor Deus, esta pessoa que está ouvindo-nos através desta filmagem, dessa gravação, eu oro para que o Senhor possa ser encontrado por ela. Eu oro para que o Senhor possa abençoar a sua vida e que essa pessoa que nos ouve possa estar pronto, preparado para a volta de Jesus que está se aproximando. Te peço, ó Pai, que o Senhor possa dar atitudes corretas ao coração desta pessoa, para que quando ele te adore, ele possa ser recebido pelo Senhor, a sua adoração ser ouvida por ti, ó Pai. É a oração que eu te faço em o nome de Jesus. Amém. Maravilhoso és, nós declaramos. Seja bem-vindo nesse lugar. Todo elogio queremos te dar. Em reconhecimento nos prostramos. Maravilhoso és, nós declaramos. Seja bem-vindo nesse lugar. Todo elogio queremos te dar. Tenho fortaleza.
nos prostramos. Maravilhoso és, nós declaramos. Seja bem-vindo nesse lugar. Todo elogio queremos te dar. Acalma, coração, espera no Senhor. Quão lindos são os sonhos, quão grandes os projetos que Ele preparou para nós. Só posso confiar
mãos, tudo é dado a ti. Está doendo demais, mas o bálsamo vem de ti. Coração.